você ligado na Globo, falamos ao vivo do Couto Pereira em Coritiba. No momento em que o Coritiba entra em campo, uma imagem espetacular proporcionada pela torcida do Coritiba para este jogo contra o Corinthians. A torcida faz uma papeizinhos picados, enfim, uma grande festa, como você percebe, da torcida do Coritiba para receber a equipe da casa. 2009, esse jogo que fecha a rodada de número 24. Não é, olha só, olha só, vale a pena a gente com essas imagens recuperadas no exato instante que pisava o gramado o primeiro jogador do Coritiba. Parabéns, nota 10, só isso já valeria o ingresso, só isso já vale o espetáculo do futebol, principalmente quando ele... Acabou, né? Acabou.